Olá, pessoal, estamos começando Prosa e Viola, podcast do Grupo RSCOM, agradecendo aqui a família Piccoli, o Daniel, o Jorge, a Raquel, Emílio, o Pajé, o Bruno, grande equipe para nos ajudar aqui nesse Prosa e Viola. Prosa, boa prosa, lógico, né? Viola, boa música, conversando aqui com grandes artistas do sul brasileiro. Quero, no início do nosso Prosa e Viola, agradecer aqui a Aurora, conosco, com bons produtos, Perfilais, na hora de construir um prédio, uma casa, uma sala comercial, precisou de perfis, Perfilais conosco, e a Confeitaria Helena, Confeitaria Helena, nos servindo aqui, nos abastecendo com bons produtos. Conosco, hoje no Prosa e Viola, da Lagoa Vermelha para o mundo, Maurício Lima, rainha musical, seja bem-vindo. Opa, Caiobá, todo mundo tá ligadinho no Prosa e Viola. Uma honra para mim estar aqui participando dessa rádio que eu sempre falo em alto e bom som, que sou fã da Rádio Viva e toda a galera do programa aí, né? Galera do grupo RS-Com também, todo mundo. Eu, cara, tenho muitas histórias ouvindo essa rádio e é um prazer estar aqui com vocês, de verdade. Meu vizinho, que eu nasci Quase na conterrâneo. Esmeralda, hoje é Pinhal da Serra, mas na época era Esmeralda, e tudo a Lagoa Vermelha. Ui, ali tem nego bom que saiu dali, hein? Ô! Eita, nosso cantinho ali é abençoado por Deus. Um dia eu tava ouvindo a Rádio Vivo, mandando abraço pra galera daquela região, e até agora te pedi em off, então que bom saber. Esmeralda, Muitos Capões, Lagoa Vermelha, Ibiaçá, Tapejara, toda aquela região, Cleitinho do EJM, Sananduva. É nego bom naquele lado, né, Caio? Começou ali com o Zé Mendes, né, Zé daquela região que o Mendes. pessoal tem dúvida, é São José do É Ouro, dali. Machadinho, Barracão, Esmeralda, mas é dali. Daquele lado. Porca Véia. Porca Véia. Joel Marques, um dos Joel maiores Marques. compositores também dali, né? Tu conhece o Joel Marques pessoalmente ou Não só conheço pessoalmente, de cara. música? Quando eu tava lá, eu entrei no Luz do Luar, eu entrei para substituir o irmão dele, Paulinho Marques. Isso. E aí o Joel já morava em São Paulo, então eu não cheguei a conhecer pessoalmente. Mas a gente sabe de todas as histórias dele, né? Com a música e o que ele representa para a Lagoa Vermelha. Eu assisti uma entrevista dele falando do aquela que foi sucesso com Zezé Luciano no dia que eu saí de casa, e Sai eu de não sabia, é casa. uma história real quando ele saiu da Lagoa Vermelha, né? Exatamente, é isso. A mãe dele, pai dele contavam na rádio que ele fez e quando ele fez a canção, não aprendi a dizer adeus, enfim, nossa, o cara fez muitos clássicos, né? Abençoado. Tá, eu nasci no Pinhal da Serra, me criei na roça. Eu saí de lá com É mesmo? 19 anos. Como é que foi tua infância ali na Lagoa Vermelha? É cidade, interior? Não, eu sou natural do bairro Rodrigues, Aham. né, que é fica um bairro lá da cidade. Nasci lá, me criei lá até meus 12 anos, né, quando vim para Caxias, que eu primeiro comecei jogando bola, né? Tentei jogar bola. Aí vim pro Caxias, Juventude, joguei ali na base, depois voltei para casa, onde a mãe me deu um violão e comecei na música. Mas eu sou de lá, todo, né? Minha mãe mora lá, falecido pai, os parentes são tudo de lá, minha irmã mora lá, estão tudo lá ainda. Interessante, você tentou ser jogador de futebol. É uma geração que eu acho que a maioria gostaria de ser jogador de futebol, né? Só que era muito difícil para tu ter acesso a um time, para você seguir carreira, não é? Nossa, é difícil demais. Meu sonho, na verdade, o principal era ser jogador de futebol. Tanto que eu tentei até onde as pernas deu, a gente tentou. Não tinha padrinho na época, então eu morava essa história que eu conto, que eu ouvi a Rádio Viva direto, porque eu morava no barraco de obra, né? O pessoal de Lagoa Vermelha vem trabalhar, aquele colégio do Parque Oasis, inúmeras obras que foi feita aí. Eles montam um barraco, o pessoal vem de Lagoa Vermelha e passa a semana trabalhando, uma semana vão embora. E aí, na época, esse pessoal me deixava eu morar lá. Pra morar lá, de um turno eu jogava bola, outro turno eu ajudava eles e estudava, né? E o radinho sempre ao som de vocês, a gente. Então ali, cara, eu via demais a rádio, umas histórias muito bacanas. Eu tentei jogar, comecei no Caxias aí, fiz teste, passei, foi jogado o famoso Caju. Onde daí eu fui pro Juventude, até uma época que passa as idades, que joga com um ano acima de você, e aí naquele, naquela, naque, nesse,
processo fica só os melhores. Os outros ele empresta para outros times para depois voltar de novo. Né? É uma peneira. É, e aí eu me lembro que me transferiram para Chapecó e na passada por casa, meu pai não deixou ir e ali terminou, né? Daí onde foi minha mãe deu o violão e eu comecei a ir pro lado da música. Mas tive sim, cara, passagem. Tem uma passagem muito especial aqui pro Caxias do Sul e toda a região. Mas aí você saiu de casa, de Lagoa Vermelha, ou os teus pais vieram junto? Não, vim sozinho, né? Aí eu morava nesse barraco de obra. E aí deles você ali. Saiu de Lagoa Vermelha pra trabalhar, então, com obra? É, pra jogar bola, né? Sim, sim. Eles me cederam ali o espaço pra mim ficar e... Então ajudava eles, né? Tu chegou a trabalhar, então, na construção civil, digamos? Nossa, meu pai é pedreiro, falecido pedreiro, né? Ah, tá. Então minha infância toda foi... de auxiliar de construção e ajudar na obra, né? É, tu sabe que tem gente que tem orgulho disso, né? Porque tem um ditado antigo, a árvore, se ela perder as raízes, ela cai. E eu acho muito importante isso, né? Você relembrar e você ter um alicerce no passado. Não, eu passei por dificuldades, eu venci, mas eu não esqueço, né? Não, cara, eu tenho uma admiração profunda, tanto que a gente gravou uma música que é o Pedreiro, né? E eu fiz uma canção que é o Pedreiro Bronzeadão, que o Cosmo Express gravou na época. Né? E tem muitas canções que eu fiz que é ligada a essa parte da obra. Tamanha o vínculo que a gente tem de amizade. Lagoa Vermelha, no meu bairro lá, ou a galera trabalha nas firmas de que fazem móveis, né? Isso. Que Lagoa Vermelha também tem um polo bastante assim. Ou eles são de obra. Os meus amigos, a maioria são isso aí. Então o vínculo que a gente tem com essa galera é muito grande, né? É gigantesco. E o compositor não esquece isso, né? Se você analisar as composições, tem um pouquinho da história, tem um passado, tem algo da vida pessoal ali, né? E o que dá certo, né, Caio? É o que o povão vive. É, a do pedreiro aqui foi sucesso total, né? E o pessoal das obras era todo dia. Porque... Imagina, eles se identificam. Se identificam. Né? Que conta realmente a história que eles vivem. Um tatuador também que a gente fez conta isso, o mototáxi. Cara da Bis, a moça do supermercado, a gente costuma gravar muitas canções que falam das profissões, né? O tatuador, eu vejo que você tem umas tatuagens aí, tem algo a ver então com a vida pessoal. Com certeza, né? Todas as músicas ela tem um quezinho de história que a gente vive ou alguém viveu e contou pra gente. O compositor tem dessa, né? Você escuta uma... Pouco nós estamos conversando aqui, se eu escutar uma frase que você falou diferente... Eu vou guardar, depois já vou colocar no meu celular para depois chegar em casa, naquela frase vai sair uma música toda, né? E o cara da Bisa. O cara da Bisa, tem algo a ver então com ela? É, com certeza. Tudo é história que o povo vive, né? Você já teve uma Bisa? Pamela Yante conosco, satisfação tê-la aqui. Tudo bem? Bom dia, Caiobá. Bom dia, Maurício. Então, primeiramente, agradeço muito a sua participação aqui. Imagina. Lembrando o pessoal que está nos assistindo, então, a gente está ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube da Rádio Viva, já aceitando as perguntas de vocês, para o Maurício responder aqui, então, em primeira mão. Tudo que vocês tiverem de dúvida, podem mandar lá que a gente já vai estar lendo para vocês. Então tá, Pamela, já volta conosco, interagindo com o pessoal que está assistindo a gente aí na página da Viva 94.5. Maurício, eu estava vendo os sucessos aqui, por exemplo... Covarde, Suíte Master, Cisco no Olho, Do Luxo pro Lixo, A Moça do Supermercado. E eu vejo que, eu não sei se todas, mas uma grande parte são composições tua. É. Eu quero que você fale um pouquinho pros teus fãs, pro pessoal que tá assistindo, da tua vida de compositor. Como é que começou? Quantas músicas você já fez? Quem gravou? Eu faz uns 7 anos, mais ou menos, que eu comecei a compor. Meio que na obrigação. Como na obrigação? Isso é uma história legal. Na época era Maurício Lima e Maurício Nunes, a dupla de vocal do Rainha Musical. Uhum. E o Maurício Nunes, na época, era o maior compositor que a gente tinha no sul do Brasil. Na época ele era compositor da Cama Vazia, do Brilhação Estourado. Sim. Escrito com batom, Passarela, bombando. Eu, Cópia Solidão, no Toque de Mágica, que ele gravou na passagem dele lá. E ele é um cara que ele é muito talentoso... Porém, ele era meio rígido nas coisas, sabe? Meio que, não, eu sou assim e quem quiser vir comigo vai ter que me acompanhar. Perfeccionista. Exatamente. E aí, em volta e meia nos ensaios, largava umas ali e eu meio que... Cara, eu começando, entrando na banda ali, de cara,
eu vou ter que fazer alguma coisa para acompanhar esse cara aí, senão vou ficar muito para trás dele. Sim. Aquele produtor, compositor, uma das melhores vozes do sul do Brasil. A voz que você queria que ele fizesse do vocal, o cara fazia. E aí eu digo, cara, eu vou focar. Não sabia tocar violão, arranhava, comecei a fazer aula. Virava noites e noites, minha esposa é testemunha disso. Sim. Aprendendo uns acordes, pegando de algumas, como eu falei, algumas frases para tentar fazer música, E assim foi, por em torno de uns 2 anos. Eu não saía nada que prestasse, sabe? Que se mostrasse assim, a galera... Aí até que foi a primeira música que despertou interesse de outros que eu mostrava, foi É Bem Seu Papel, que a gente gravou, o Rainha Musical. E eu mostrei pra ele e ele falou, essa música não. Não tem futuro. Não vai. E eu acreditei nele, né? Não, esse cara tá falando, beleza, né? Sim. Deixei quieto, né? A gente gravou uma outra música lá. Quando ele saiu da banda e entrou o César, a primeira música que eu mostrei foi essa. Olha, tem essa música aqui, cara. Sabe quando você me deixou? E o César, negão, chama de negão, né? Sim. Que música boa, cara. Que refrão fácil. Então é essa que nós vamos gravar. Fechou. Foi a primeira música que nós gravamos, eu e o César, na volta dele. E hoje é um grande clássico. Mas tudo saiu porque eu precisava, né, acompanhar o homem lá na época. E depois dali eu fiz o Quarto 12, que o Passarela gravou, e foi um sucesso. Vaza, San Marino, Anjo na Balada. E hoje são quase 400 obras gravadas, né, desde aquele tempo lá. Então eu agradeço o Maurício Nunes por me incentivar mesmo, que de tabela, né? Por hoje a gente ter algumas canções são graças ao incentivo que eu tive dele ser um grande profissional e estar do meu lado. E eu me ver na obrigação de acompanhar ele. Tu vê, mas tem coisas na tua vida que acontece e na hora você acha que é errado aquilo. Exatamente. Mas se você seguir em frente, ter perseverança, você vai ver dali 1 ano, 5, 10, que aquilo foi... algo que te empurrou, que te ajudou, né, na carreira. Foi o que aconteceu contigo, então. Isso, na hora a gente até ficava meio brabo, né? Pô, o cara meio... Ah, tá louco. Por que que ele fala isso, né? Não precisa falar esse tipo de coisa. Mas eu, que nem eu falei, quando você falou agora, foi o maior incentivo que eu tive pra hoje, né? Hoje eu ocupo praticamente o lugar que ele ocupava na época, né? Uhum. Um dos compositores mais lembrados, mais gravados, no sul do Brasil. Tem todo lado que ajuda também, sabe? Não só de ser cantor e compositor, a gente ser hoje gravado por artistas do Brasil, com gravar que nem o Léo Magalhães vai lançar o Guardanapo. E é um sonho que a gente tem, né? O Guardanapo, além de ser um grande sucesso no sul do Brasil, vai pro Brasil agora também, né? Então, se não fosse ter começado lá atrás, a gente não ia ter os frutos que colhe hoje, né, Gabriel? Exato. Vamos falar do Guardanapo já, mas eu quero contar uma historinha pessoal que combina com a tua. Eu queria ser comunicador de rádio e na época era orelhão, então eu ficava ligando para as emissoras de rádio, me pedindo se tinha vaga e tal, mas eu sabia que não conseguiria começar de locutor, então eu queria começar de operador. E eu liguei para uma rádio de Lages. E eu disse, a recepcionista me atendeu, eu disse, olha, quero ver se tem vaga, né, na rádio. E ela achou que era alguém procurando emprego para colocar na utilidade pública. Sim. E me deixou esperando. Passou um tempo e tal, musiquinha, quando eu vejo o locutor da rádio. Olha, estamos com o Caiobá e tal, ele é de Caxias do Sul, está procurando emprego, tu quer trabalhar com o quê? Eu disse, pô, o cara me colocou no ar. Mas não era para fazer isso, né? Sim. Eu disse, não... Ah, realmente pode ser alguma banda, uma rádio que precisa de um operador de áudio e tal. Daí ele deixou ali, digamos, o meu contato e tal. Daí quando terminou, o operador não desligou. E eu fiquei ouvindo o cara falar. E ele disse, tem cada maluco nesse mundo, o cara liga para uma rádio para pedir emprego de operador, mas tem tanta profissão, o cara quer ser operador de rádio. Pelo amor de Deus, vai achar o que fazer. Olha aí, velho. E eu pensei, disse, não, mas era um sonho, entendeu? Sim. E eu não vou desistir, eu Exatamente. Vou conseguir. Mesmo tu recebendo paulada, mesmo você recebendo não, você deve continuar. Sabia do teu objetivo que você queria, então era um atalho para chegar na locução. E tu também, tu falou em foco, tem que ter foco, mesmo com não, mesmo com dificuldades, né? Eu vejo que
um motivo da tua vitória foi o foco. Não, eu vou seguir, eu vou continuar. Eu vou aproveitar o gancho dessa tua história para contar uma minha, rapidinho. Sim. Quando eu comecei no Luz do Luar, que é a banda de Lagoa Vermelha, eu fui por 5 vezes pedir pro dono da banda um emprego de carregador de caixa. Olha só. E ele, por 5 vezes, ele me olha, pá, esses caras aí, imagina, precisa de... Eu, na época, piazão, tinha 15 para 16 anos. Uhum. Ele não vai aguentar carregar caixa pesada e coisa, né? Isso. Ele me olhava, bah, não tô precisando, não tô precisando. Até que um dia ele tava meio que estressado, ele tinha um eletrônico, uhum, arrumando, e eu cheguei naquela hora, quando ele, eu vi quando ele levantou a cabeça assim, ele... Meu Deus, esse cara de novo aí. Cara, eu tenho uma vaga para ti. Tal dia você vem aqui, então você vai começar a carregar a caixa comigo. Eu digo, beleza, né? Maravilha. É isso que eu preciso. Uhum. Aí fiquei 2 anos de carregador de caixa do Luz do Luar, né? Sim. Nesse tempo aprendendo um violãozinho. Na passada de som, quando sobrava uma brecha para cantar, eu entrava lá. Só que esse dono nunca tava junto com a banda acompanhando. Ah, e um dia ele foi viajar, a gente fez a abertura do Teodoro Sampaio em Passo Fundo. E na passada de som, o cantor não sabia a letra. Eu digo, não, deixa pra mim. Eu sei, o baixista sabia que eu gostava de cantar, me botou. Quando ele ouviu cantar, opa! Aí depois ele foi e falou, bota esse... Ele falava Camunhão, né? Bota esse Camunhão cantar no baile pra nós ver que vai dar. Certo. E eles colocaram. E quando colocaram, pra minha felicidade, o povo tudo começou a gritar, né? Sim. Ah, sei o quê. E aí dali eu comecei a cantar 1, 2, 3, 4, 5. Virei cantor da banda, gravei o primeiro CD, naquele CD vem a oportunidade para outras bandas maiores, inclusive o Rainha, que foi a que eu vim, né? Sim. E 15 anos, mas tudo começou lá, quando eu insisti 5 vezes pro cara também me dar uma oportunidade de começar de carregador, porque eu queria ser cantor, que nem você. Exato. Operador, você queria ser o locutor, o cara que... Então o cara tem que acreditar mesmo. Tem que acreditar. Né? E tu sabe que depois eu comecei na São Francisco e eu... É, na época, o diretor, o Pedro Fattori, disse, mesma coisa, não tem vaga, não tem vaga, de, uhum, operador. Aí um dia, acho que de tanto eu insistir, que não tinha telefone, tinha que ir no orelhão pra ligar. Sim. E tal. Ele disse, não, tu vem pessoalmente. Cada 15 dias eu ia lá. E acho que ele encheu tanto o saco, disse, segura aí, né? Daí um dia ele disse, ó, vai ter uma vaga aí, o rapaz vai sair, mas tu tem que fazer o seguinte, tu tem que ficar 3 meses aprendendo, né? Tudo que é sobre áudio, mesa, uhum, de som e tal. É, e eu fiquei daí 3 meses também aprendendo, né, a trabalhar. E isso, essas histórias, Maurício, servem porque nesse momento, nos assistindo, e depois o pessoal vai assistir a live, que vai ficar gravada, tem muito artista começando, tem muita, quanto, gente nova, tem muito guri, muita menina que está no início da carreira e passa pela mente que tem que desistir porque os obstáculos são bastante. E você é um exemplo que não é para desistir. Exatamente, a gente está falando não só para locutor, para cantores, em inúmeras profissões que também vivem a mesma coisa, né? Que a pessoa tem um sonho, mas ela tem que saber que a vida é uma escada. E ela precisa começar de baixo para ir subindo. Não tem como começar lá em cima do começo, né? Então, exato, tem que começar por baixo e acreditar. Se você tem um sonho, começa por baixo, pega os atalhos. A gente citou agora 2 atalhos, né? Se a gente quer ser uma profissão, você tem um caminho. Pô, começa por aqui, pouco vou chegar lá. Então tem que acreditar, gente. Você que tá em casa aí, ó, desista nunca, bora pra cima. Maravilha. Tá, agora voltando a... Você iniciou a história do guardanapo, e eu acho que todo mundo que tá nos assistindo quer saber, porque, uhum, o maior sucesso, digamos, de vocês, no momento. É. Conta quando... desde o início, como, exatamente, é que começou. A gente, o Rainha hoje é uma banda centenária, né? 1920, então tá com 102 anos. Eu entrei em 2008, é, dá para 15 anos. Depois o pessoal faz a soma, isso é meio ruim da matemática. Mas dá para 15 anos que eu tô no Rainha. E a gente tinha gravado algumas canções que a gente achou que a banda tinha chegado num nível... Já representava isso na agenda, no show, sempre lotado. A gente, com Do Luxo pro Lixo e Porre de Amor, a gente... Não, essas canções são... Vão, tá, ser as top do Rainha, não vai ter nenhuma para pegar. Mas a gente não sabia que viria um guardanapo da vida aí, que iria... ultrapassar todas as barreiras da música de banda e muito mais longe, né? Indo a nível de programa nacional, de TV, de esporte, que era trilha do programa, né? Uma música de bailão, música nossa, né? Essa música, ela chegou para nós, quando a gente ouviu a guia dela, a gente já acreditava.
tem um dos proprietários da banda que ele ouviu. Quando a gente faz a música antes de gravar o arranjo vem com a voz bem baixa, o instrumental bem alto para os músicos ouvirem, para eles depois de gravar, né? Sim. E essa trilha a gente botou no grupo da banda, então o patrão nem ouviu a letra dela, só a melodia, ele falou, essa música vai ser, ele é alemãozão, né? Música vai ser sucesso. Nem ouvi a letra, mas a melodia dela já é sucesso. E realmente, ela é um refrão muito fácil, e aí junto com a letra povão e história do cotidiano do povo, deu na veia, né? Pegou aí pegamos essa barca do Pedro Henrique, do alemão, do Internacional, abraçar a música, que daí levou pro futebol também, mundo afora. E é uma canção que, cara, hoje no sul do Brasil é uma das mais tocadas, mais cantadas também, o refrão da música, né? Hoje um dos principais meios de divulgação é a internet. Como é que começou o contato com o pessoal do futebol aí, com o Pedro? Foi na internet? O Pedro foi através do Instagram, na época que ele é de Santa Cruz do Sul, do interior, então ele ia nos nossos eventos, né? Nas quermesses que eles fazem lá no domingo à tarde. Já tinha uma ligação com o mundo das bandas. É, e ele também, então na época ele jogou no Caxias, antes de ir para a Europa. E aí ele foi para o Rennes da França e a gente já tinha contato. Ele mesmo lá mandava os vídeos de lá, que não tem a repercussão que tem hoje, por estar num grande time do Brasil e a mídia toda em cima, né? Mas ele sempre mandou os vídeos por todos os times que ele foi, PAOK, aí ele no Rennes, ele jogou em vários times da Europa, né? Sim. Então a gente tem essa amizade, todos os final de ano, quando ele vinha, a gente tocava a festa de final de ano dele pros amigos, botava 2, 3 ônibus de Santa Cruz dos amigos dele e botava a banda e mais alguns artistas cantar, né? Então a gente tinha ligação desde aquela época. E aí quando ele fez esse primeiro vídeo, quando ele entrou no Inter, ele fez no vestiário todo aqui, uns telefone aqui, né, espiado, porque tava chegando lá, e me mandou. E eu postei aquele vídeo. E naquele dia ele fez o gol da vitória do Inter contra não sei que time era lá, que driblou 3, 4 caras e fez o gol. E aí deu certinho, porque daí a torcida abraçou ele por fazer o que jogador nenhum tinha feito até hoje, que é ouvir e curtir música de banda, né? O jogador normalmente ou é sertanejo, ou é funk, ou é gospel, né? E o Pedro Henrique foi totalmente a favor do povão aqui, da nossa cultura. O povo abraçou muito ele. Depois o alemão também veio junto, fizeram a coreografia do bracinho. Depois o próprio Internacional começou a compartilhar nas redes dele, né? Aí tomou uma proporção muito grande, né? Gigantesca, né? Mas daí tem os dois lados. Tu tem o lado de fama, de sucesso, e o lado de você ser grato a eles também, né? Que é muito importante o lado de... É gratificante isso, né, Maurício? Nossa, tá louco. E eu gremista, doente. Doente. Mas eu e o César, assim, cara, não tenho... Quando tinha jogo, assim, nós não... O telefone aqui nas vans mandava botar nas rádios pra gente ouvir, daí vai vir o negócio mais grande da vida até agora, né? A gente não sabe o dia da manhã, justamente do lado colorado. E eu botei a camisa e fui pro estágio, rapaz. Quase virou colorado? Já virei. Já virou? Agora eu sou gremista e colorado, sou metade em cada um. Mas tu vê que nada é por acaso. Isso é um exemplo. Tem gente que se mata por causa do futebol. E não, é diversão, é esporte. Exatamente, e pode ter integração também, né? Nossa, eu achei, por Deus que eu achei que eu nunca ia torcer pro Inter, né? Porque a gente vem numa cultura. E hoje, cara, como a gente... Todos esses benefícios que eles causaram pra banda e pra mim, eu ia pro estádio pra torcer mesmo por ele, pelo time, pela equipe. E hoje, como eu falei, não é dar uma boca pra fora. Eu sou metade colorado e metade gremista. A tele tá lá, né? Depois que ele não estiver lá, daí já não sei como é que vai ser. Que agora vem aí uma contratação do Grêmio, eu já tava lá no Instagram do Grêmio comentando. Os caras que vê de certo, mas os caras não se decidem, né? Fica pra lá, então, fica pra lá. Vamos lançar uma campanha pra um jogador do Grêmio fazer algo semelhante? Imagina, né, cara? Mas é difícil, os gremistas ali, tá complicado. Pamela e antes, vamos fazer essa campanha? Bora. Tem alguma pergunta aí? Fica à vontade. Vocês que têm os contatos aí, ó, bora lá. Estou fazendo campanha no Grêmio agora, hein? Só. Mas vamos lá então, o pessoal está interagindo bastante por aqui. E a gente tem vários recados de pessoas que estão falando que moram também lá próximo, Barracão, Terra de Água Vermelha.
Tem uma pergunta da Eva Godinho. Ela pediu se tu pensa ou se tu poderia fazer uma música em homenagem às manicures. Vou anotar no meu telefone. Isso. Isso é uma boa, né, cara? Já vai sempre ali, né, cara? Puxando pro lado ali do Guaranapo, então, tem o Joselito Fagundes aqui de Caxias. Ele pediu, então, qual foi a sensação de tu ver que a música Guaranapo viralizou dentro do futebol gaúcho e também do futebol nacional, enfim. É, o que eu tava falando agora, pá, foi muito bom, porque eu sou um fã. Como eu falei, meu sonho número um era ser jogador de futebol, sempre acompanhei. E quando eu vi a proporção que foi tomando. Foi espetacular, cara. O dia que eu assisti também programa de TV, matéria, a gente teve a oportunidade de ir duas, três vezes na televisão também, através disso aí, coisa que a gente tentava antes e não tinha abertura. Através do futebol abriu espaço pra gente ir também pra mídia televisiva, e isso foi muito bom pra gente, né? O meio precisava, não foi bom só pro Rainha, mas pra todo estilo ensino. Muito bem, Pâmela, já retorna conosco. E tu vê, Maurício, então o futebol que tu gostava, que tu teve que largar, agora volta na tua vida. Agora voltou de novo. Que, né? Bom, voltou isso, né? Tudo, né, cara? Tô muito feliz, cara. Tô ansioso para ver o que vai dar nesse ano agora. São bastante competições, né? E a gente também pensando já numa música nova que vá de encontro a isso, que não deixa essa abertura, essa porta se fechar, né? Exato. A gente também, eu já tô com duas, três músicas aí no mesmo estilo, com refrão fácil, com citação sertaneja de novo, que nem essa Guardanapo, tem a citação da música do Amado Batista, a Princesa, né? Sim. Amado Batista é o artista mais povão que a gente tem no Brasil, né? Então, como eu falei, tudo se uniu na mesma canção, foi vários fatores que conspiraram pro mesmo lado para que a música fosse o sucesso que tá sendo, que é, né? Então eu tô com várias canções do mesmo estilo pra gente dar seguimento. Largar nas mãos do Pedro Henrique, vai que ele faz mais uma coreografia aí, vai que vira de novo, né? Exato. Ou alguém do Grêmio, Juventude, do Caxias aí resolve abraçar a causa. Estamos felizes. É, você falou do Caxias, do Juventude, né? E também fica a ideia aí pro pessoal dos times fazer essa parceria aí com as bandas, né? Com certeza, mano. De muita valia. O Pedro Henrique aumentou um monte o seguidor dele. Tenho certeza que mais da metade do seguidor dele que veio lá foi a galera do bailão que abraçou ele também por ter abraçado a causa do bailão. Maurício, me corrija se eu estiver errado. Eu ouço o ritmo, acho que quase todas da Rainha. Ela não é aquele bailão pra cima. E também não é o romântico. Como é que você define esse estilo do Rainha? É um meio termo. A gente sempre fala isso, que é um meio termo. Ela não é romântica, romântica, e não é alegre, alegre. Aquele meio termo que dá certo. Daí você pode ouvir. É, o pessoal que tá bem apaixonado, ela vai ouvir a música ali também. Não vai ser uma melancolia, vai ficar triste pra caramba. E também não há uma música que você vai ouvir ali, depende do local que você tiver, e sair enlouquecido dançando, né? Uhum. Até pela tonalidade que a gente gravou sempre com o César, a gente sempre buscou esse lance de ficar, né? Ele faz sempre a parte grave, eu faço a parte mais aguda, os refrões, a gente tem essa identidade. Desde a época do São Francisco gravava Pergunta e Resposta, na época que estourou o Paulinho e o Fábio, eles gravaram o Garçom e Dois Apaixonados. Um cantava, o outro respondia. Um cantava, o outro respondia. Aí a gente veio com o propósito do César faz os começos e eu faço da metade o refrão. Assim é a identidade da gente que firmou e graças a Deus deu certo, né? Uhum. Hoje outras bandas também fazem o mesmo estilo, mas foi algo que começou com a gente. Essa questão de um começa a música, né, faz a parte mais grave e eu faço os refrões. E sempre pensando nessa linha de meio, não romântico nem alegre, sempre seguindo o meio termo. Todas as canções são assim. Algo que deu certo e deve ser, né, continuado. O time que tá ganhando se mexe. Não, exatamente. César Mozena é o sobrenome dele. Você já falou várias vezes dele aqui. Nós temos que valorizar esse grande artista. É uma parceria que deu certo? Com certeza. Ele é natural aqui de Carlos Barbosa. Tem muita gente assistindo e ouvindo aí. É um irmão que a vida me deu, né? O Cezão, ele é mais experiente, então faz até um lado de paizão, às vezes, quando necessário, né? É o cara que tá segurando a bronca agora nessa minha parada,
na banda, ele tá sozinho, foi contratado um guri pra ajudar ele, mas ele tá matando no peito e segurando sozinho a peteca lá, que eu sei que não é fácil, cara. Chegou num ponto ali, onde a gente toca quase todo dia. Graças a Deus isso aí trouxe o reconhecimento, né? A gente chegar nos lugares, o pessoal conhecer. E ao mesmo tempo que é gratificante, é pesado, se torna pesado isso aí de você chegar e sempre aquele, né? O pessoal vem tudo em cima, energia, e não é fácil administrar. Então ele tá sozinho agora, ele virou o centro das atenções. E agradecer muito ao César por tudo isso. Eu vi um vídeo teu com ele, até emocionante, mas depois a gente volta nesse assunto, que é interessante, né? E o público quer saber, Maurício. Mas eu gostaria de falar um pouquinho do passado do Rainha, uma banda que passou de 100 anos. E acho que eu tava vendo a história, os pioneiros. Começou em Vale Real, né? Vale Real, é. E uma época que o transporte era difícil. Então teve muita gente no Rainha que dedicou a vida a essa banda, né? Exatamente. Ela começou uma banda instrumental no Vale Real, né? Até na matéria que foi feita ali, a gente resgatou alguns integrantes, um senhorzinho de 80 e poucos anos, que tava nessa época ali, lá no começo. Hoje, um dos sócios proprietários da banda, a banda era do pai dele. Passou para ele. Sim. Ele já está 45 anos à frente do Rainha Musical. Então, é uma banda que passa de geração para geração. Hoje, tem músicos no palco ali que estão há 28 anos no Rainha Musical. Caso do Victor Juve, que é do trompete, está há 28 anos. O César está há 26 anos no Rainha Musical. Então, é uma história longa aí, cara, né? Que a gente vem passando ano após ano e com compromisso de manter de pé sempre. Muito bem. Prosa e Viola, Maurício Lima, Rainha Musical. Já voltamos nas redes sociais da Viva. Abriu a porta, viu o sol, convidando a aproveitar. Chama os amigos que hoje a piscininha vai rolar. E pra melhorar só da aurora. Domingão com a família, o churras tá no grau. Todo mundo reunido e curtindo no quintal. E pra harmonizar só da aurora. Seja como for, nesse verão, só da aurora. Vinícola Aurora, beba com moderação. Abriu a porta, viu o sol, convidando a aproveitar. Chama os amigos que hoje a piscininha vai rolar. E pra melhorar só da aurora. Domingão com a família, o churras tá no grau. Todo mundo reunido e curtindo no quintal. E pra harmonizar só da aurora. Seja como for, nesse verão, só da aurora. Vinícola Aurora, beba com moderação. Abriu a porta, viu o sol, convidando a aproveitar. Chama os amigos que hoje a piscininha vai rolar. E pra melhorar só da aurora. Domingão com a família, o churras tá no grau. Todo mundo reunido e curtindo no quintal. E pra harmonizar só da aurora. Seja como for, nesse verão, só da aurora. Vinícola Aurora, beba com moderação. Muito bem, pessoal, de volta com Prosa e Viola. Mais uma vez agradecendo a Aurora, produtos de qualidade, Perfilais, você que está construindo, é um prédio, é uma casa, é uma sala comercial, com certeza precisa de perfis. Perfilais conosco. E aqui a Confeitaria Helena também colaborando conosco no Prosa e Viola, recebendo Maurício Lima do Rainha Musical. A Pamela tem perguntas, mas antes, Maurício, só quero terminar aqui a questão da história do Rainha, que é importantíssimo a gente relembrar. Você está há bastante tempo lá, pegou uma época mais moderna. Mas também, se você analisar as comunicações, a internet, há 10, 15 anos atrás, era bem diferente de hoje. Passou uns perrengues, como é que era no início? Transportes, estradas ruins, interior. Fale um pouquinho pra gente do teu início no Rainha. Eu cheguei a pegar a época que a internet não era isso tudo que é hoje.
que a gente tinha que ir para divulgar música e ir de porta em porta de rádio. Sei quanto é importante hoje, ainda é importante visitar as rádios, mas através da internet acabou ficando mais fácil um pouco, né? Mas eu lembro de chegar às vezes no domingo de noite em casa ali de madrugada, dormir 2, 3 horas, pegar o carro na banda e correr a estrada aí, divulgar rádio por rádio, levar a música lá, né? Não era tão fácil. Cheguei a pegar a fase também que a banda tinha uma microzinha onde todo mundo ia ali, né? Sim. É, a gente toca muito na nossa região. Hoje, graças a Deus, a banda tem uma outra estrutura, né? Tem um ônibus só para a banda, uma carreta para equipamento, uma van quando precisa fazer as dobradas aqui na região. Então mudou muita coisa, né? Graças a Deus, muita coisa vem para melhor, mas tudo é aprendizado, né, Caiba? Tudo. Exato. Serve para, como falei, o alicerce para a gente chegar lá onde a gente quer. E o público vê digamos assim, a frente, a cara da banda, né? O pessoal que está no palco, mas a administração também é importante, né? Tu falou que hoje tem uma, sim, excelente estrutura. Isso é muito importante, né? O pessoal, com certeza, pensar no grupo e no crescimento da banda, né? É, hoje a gente tem cada área um destinado, né? Um cuida do equipamento, da galera da equipe técnica, o outro cuida da outra parte, da agenda, de horários, de acertar baile depois com os contratantes. Outro é só responsável pela agenda, que é o Zeca, que fala com o Jorge e toda a galera, né? Aí tem os outros dois sócios proprietários, fazem um outro lado lá. A gente tem a parte musical, que fica mais comigo. Outra parte lá da estrutura da banda, que é o baterista, que faz essa parte de montar os ensaios, mandar para cada músico. Então é uma série de fatores que vão juntando, né? Cada um faz a sua ali. Exato. Um grande abraço para todos da banda, né? E parabéns pelo trabalho. Com certeza. Pamela Yanti, temos interatividade. Temos perguntas por aqui. O Edson Ramone Bobson, ele perguntou se tu gosta, enfim, de rock nacional, estilo Anjos do Hangar, Rosa Tatuada. Se um dia vocês pensam em gravar uma música nesse estilo, mas, assim, rock legal. Nacional. Eu também, na época da Lagoa Vermelha, cresci ali ouvindo Anjos do Hangar. Todo aquele CD que bombou deles ali é espetacular, né? Fusca Azul, Sintonia, que é o nome daquela canção. Adoro o Anjo Hangar. Inclusive, teve uma época que eu procurei o Dom Marco para fazer algumas composições, na época que eu não fazia ainda. Era um cara de difícil acesso a chegar nele, né? Por mais que é nosso, que mora aqui, mas ele tem uma vida que é dele mesmo, assim, é meio difícil acesso chegar no Dom Marco. Mas eu adoro. Anjos do Hangar tem uma simpatia muito grande. Inclusive, são referência para as minhas músicas hoje. Pamela, temos mais aí? O pessoal está participando conosco. Estão participando bastante. A Eva, ela quer saber, agora mais perguntas sobre a tua família. Se a tua filha, ela pensa em seguir na música também, porque ela já viu que ela canta também, que ela arrisca dar uma Inclusive, está junto comigo ali, ela me acompanha. E é espetacular, Pamela. Toda vez que eu... Agora eu tô por casa, mas toda vez que eu viajava, que eu chegava em casa, ela tava com uma música diferente, já cantando. O que mais me impressionou, essa última vez que eu saí, voltei, ela tocando no teclado. Eu não sei tocar teclado. Tocando e cantando no teclado. Isso vê que já tá no sangue, né, dela. Aí o meu papel é incentivar, colocar aula de música, aula de violão. E se for da vontade dela, com certeza, mano. Vou incentivar e o caminho já vai estar aberto, vai ser mais fácil até para ela do que foi para mim. Acredito ela que ela, o sonho dela, até onde ela diz, é isso, né? Quer ser cantora, que quer ser cantora internacional, diz ela. Pensa grande. Digo, vamos lá, filha, se for da tua vontade, o pai vai estar aqui para te incentivar. Ela tem talento. Certo, Pamela? Já? A Pamela retorna conosco. Maurício, nós conversamos aqui com o Wagner Schneider, do Corpo e Alma. Tá bombando, grande artista. Perigosa e linda. O homem da Perigosa e Linda. E ele valorizou muito a família. E eu vejo também nas tuas conversas e nas tuas histórias que tu também é um cara que valoriza a família. O que representa a família para você? São tudo para mim, né, Caio? Em primeiro lugar vem eles, depois o restante, né? Onde eu vou, eu hoje, cara... Faz mais de 10 anos que sou casado, mas eu não consigo pensar num programa que não seja com eles hoje, sabe?
Sim. Um programa diferente, sair, dar um passeio ali, ir na praia, ir em um parquinho. Numa... A minha vida se destinou para isso, para eles, sabe? Em levar, dar para eles o que eu não tive hoje. Qualidade de vida que a gente pode dar para eles é algo que eu não tive lá atrás. Casa que eles moram, escola que eles estudam, o que, que eles podem ter, né? Não passam vontade, graças a Deus, que na época a gente tinha muita, né? Queria alguma coisa, mas não era bem assim para se ter alguma coisa. Hoje eles vivem outra realidade e eu sou muito grato a Deus por isso. Acho que o que eu mais agradeço é isso, eu poder proporcionar para minha família o que eu não pude ter na minha época de criança. E eles são tudo para mim, minha esposa, minha companheira, meus três filhinhos, né? É o meu alicerce, meu tudo. Maravilha. Sabe que, não sei se você concorda comigo, as pessoas, pais, avós, era uma cultura que você tinha alguma coisa, vamos deixar para as visitas. E hoje não, hoje você tem algo que é. de bom, isso pode ser de transporte, pode Sim. ser de alimentação, qualquer coisa. Você oferece primeiro para a família. É uma mudança na cultura, né? Vai mudando. Eu peguei essa fase também, cara. Né? Deixa para o final de semana. Isso, é. Tipo, de comprar uma bolacha recheada, uma bolachinha, você não vai comer ali. Não, deixa para o final de semana. No final de semana você quer, aí não vai ter. E hoje não, cara. Hoje em dia as coisas mudaram muito. E mudaram para melhor. Muita coisa mudou para melhor. A gente tem que reconhecer isso aí, né? Eu sempre falo no rádio que, tá, tem gente pessimista que diz assim, Sim. não, o mundo vai de mal a pior, não tem mais jeito, o Brasil não tem mais o que fazer, o mundo não tem mais o que fazer, cada vez pior. Não, se você pegar a vida do vamos pegar do gaúcho, né? Há 20, 30, 50 anos atrás era um mundo da pedra lascada. É. Hoje é fartura, hoje é uma vida fácil em termos de transporte, de comunicação. De conseguir as coisas para a família, né? Pelo menos eu penso assim. O nosso sul do Brasil é muito rico, muito precioso, né, cara? Eu tive o prazer de viajar para outros lugares aí, acompanhar. E a gente vê que aqui é farto em tudo, cara. Desde a natureza. Você vai em Goiânia lá, não tem esse verde, essa natureza, árvores. Esse trajeto que eu peguei de Voti para Caxias. É lindo, maravilhoso. Isso é algo que um compositor meu de Goiânia veio pra cá, pra Gramado. Ele viu isso aí foi o que mais marcou pra eles. Cara, isso lá não tem, Maurício. Isso é umas retas, uma seca, a árvore é difícil ter. Isso. Um calorão horrível. E aqui, cara, a gente vive frio quando precisa. Tem frio, é coisa boa pra quem gosta. Tem calor, tem tudo. Cara, natureza. A gente quer passear, tem inúmeros lugares, as praias mais bonitas do Brasil, estão aí em Santa Catarina, nosso sul do Brasil é abençoado, cara. Temos que valorizar, né? Tá louco. E se você pegar, eu estava vendo agora recentemente ali o pessoal da internet, o Galvão Bueno investindo aqui no Rio Grande do Sul. De Paulo e Paulino, eles têm uma marca de vinho que é produzido aqui no Rio Grande do Sul. Sim. Então o pessoal admira demais a nossa região. Uhum. E às vezes nós daqui, não, estamos no Rio Grande do Sul, tá tudo bem. Não, nós estamos... É que não saiu daqui, né? Às vezes tá aqui, acho que isso aqui é... Né? Tá ruim pra eles, mas eles não veem o que tá. Mas vai pro Nordeste aí, cara. Às vezes ali sim tem situação complicada. É. Por falar nessa transição de qualidade de vida, tu passou dificuldade, digamos assim, na tua vida pessoal, que tu lembra, pô, teve um momento difícil assim que eu lembro e que nem é bom lembrar, mas serviu como experiência de vida certeza. Pessoal. A minha vida... De infância até os meus 12 anos foi muito difícil. O meu falecido pai, ele era alcoólatra. Então quem sustentava a família era minha mãe. Saía às 5 da manhã, voltava às 9 horas da noite para casa, trabalhando em empresas lá em Lagoa Vermelha. E não era fácil para ela manter sozinho, né? Então por muitas vezes a gente comia arroz puro, né, cara? É o que tinha, ela deixava de noite para meio-dia esquentar, e meu pai também não se virava, né, cara, aí aqui no trago, tanto que faleceu disso aí, né, e foi um momento bem complicado, cara, ali, mas eu levo como incentivo, não levo como algo que fica lá, coisa ruim, sim, que eu vejo que aquilo ali não era para mim, sabe, sim, e coisas boas, para aquilo ali eu não quero isso para mim, quero outra coisa, tanto que tão cedo eu saí de casa, buscar meus objetivos, nunca...
com 8 anos já vendia fruta de casa em casa, que hoje lá no bairro tem muita gente que me conhece daquela época ainda, sabe? Porque eu vendia fruta de casa em casa com 8 anos, não fiquei esperando, né? Eu sabia o jeito que eu cresci e o que eu queria ser. Né? Sim, e tu vê que o alcoolismo é algo que destrói uma família, né? Complicado, nós passamos na pele lá com o pai. De internar 2, 3 vezes, vim aqui para Caxias ali, e ele voltar para casa, dar 2, 3 dias, voltar de novo. É, e a gente dando chance, querendo que a família ficasse firme, minha mãe levou até onde deu, né? E não teve jeito. E quando ele resolveu parar, ficou 1 ano sem beber, que não queria mais. Sim. Aí descobriu um tumor na garganta e acabou falecendo. Mas o que trouxe isso foi a bebida, né? E a tua mãe, então, você, tipo assim, é um agradecimento eterno. Nossa, por tudo que ela fez. Tá louco. Quantos irmãos? Cara. Eu tenho uma irmã que mora lá ainda. Mas ela fez papel de pai e mãe por toda a vida, né, pra nós. E dentro da possibilidade que ela tinha em saber mostrar o que é teu, o que não é, não é. Não mexe no que não é teu. Não se enfia com droga, que a gente tinha muitos exemplos lá da gurizada que se envolveram para esse lado, né? Uhum. E eu, graças a Deus, segui o caminho certo. E ela soube me direcionar certinho porque tinha que ser. E tu vê, muitas mulheres passam, né, por essa situação. Então também serve de exemplo, né? É. Quem está passando por algo semelhante tem a certeza da vitória e que futuramente, de repente, um filho ali que ela está dando todo o apoio, lá na frente... Vai valorizá-la, né? Vai valorizar, vai dar o suporte que ela tanto precisa, né? A vida é assim, cara. Tudo tem um aprendizado. Exato. Ainda continuando nesse assunto, a divulgação de vocês hoje, que nem tu falou do rádio, tinha que visitar as rádios. Hoje a internet mudou a vida de vocês? Facilitou muito, né? Uhum. WhatsApp, hoje a gente, tipo, exemplo, lançamento de música, você manda ali e vai pra todo mundo, né? Em questão de pega ali em 2, 3 horas, se espalhou, né? Pra todo mundo, facilitou demais pra gente hoje, né? De certa forma, distanciou um pouquinho, porque pra você ir numa rádio já se torna mais difícil, né? Pela correria que você tem de shows e coisas. Sim. Mas facilitou nesse outro lado, o contato direto. Você fala todo dia com o cara ali, se quiser, né? Com o locutor, com o produtor. Então, a internet vem pra somar muito. O contato dos fãs também, né? Nas páginas, nas redes sociais, né? Tem alguns haters, mas é normal. Mas o que vem de incentivo e de palavras de apoio também, isso joga o astral da pessoa para cima, né? É, eu tenho hoje meu Instagram e a página no Facebook que eu cuido, assim, preciosamente, né? Porque ali a gente tem tudo. Além de muitos seguidores, amigos, pessoas que torcem pela gente e que incentivam, que ajuda a divulgar o nosso trabalho também, né? Que é o principal. Exato. Por falar em fãs, Pamela Yant, no rádio eu valorizo muito a participação do ouvinte, a interatividade, né? Nos dias de hoje é muito importante. E aqui no Prosa e Viola também seguimos a mesma maneira, né, Pamela? Sim, isso aí. A gente viu que tu falou então da tua mãe ali, comentou da história dela. E teve a Maria Helena que ela perguntou qual que é a música mais especial da tua carreira, se de repente é essa que tu fez pra tua mãe, ou enfim, se tem alguma outra. É difícil pra mim falar uma música especial. Cada um tem um significado diferente, né? Desde que a gente, das que a gente foi composição nossa, até o que a gente gravou e foi sucesso. Mas eu hoje citaria Guardanapo, né? Pra mim, essa música aí, ela vai trazer... Não só o reconhecimento, mas uma mudança em todos os sentidos na minha vida, né? E eu sou muito grato a ela. Guardanapo é diferenciado. A composição, ela é tua, não? É, uma das também. Também? Uhum. Tá. E tu falou do Amado Batista antes. Quando tu começou a carreira, tinha assim... Não, esse cara realmente vale a pena seguir? Você pegou alguma coisa de... Quem é que você admirava como cantor, como artista? Eu sou muito fã das músicas. Pra mim, eu ouvi em casa, no carro, assim, eu paro pra ouvir Zezé das antigas. Sim. Rui Marrone, né? Guilherme Santiago. Meu gosto pessoal são essas músicas assim, sabe? Eu gosto de ouvir essas coisas do lado B deles, assim, sabe? Essas músicas me... Mas a gente tem que admitir que os cantores do povão, eles levam a outra linha. Sim. O Amado Batista é uma música totalmente pro povo. Fala o que o povo quer ouvir. E é o que a gente procura pro Rainha também.
Tem muitas músicas que às vezes não é músicas que me agradam 100% de ouvir, mas eu sei que o povão vai gostar daquilo. Uhum. E a gente busca isso, não? Porque não sei, tem que ser bom pra gente, tem que ser bom pra... A gente tá fazendo música pra milhares de pessoas. Né? Exato. E essa visão a gente tem, que às vezes não agrada a gente, mas vai agradar o povão. Ixi, teve muitos exemplos aí de músicas que eu não era música que eu 100% gostava, mas que foi lançada lá e o pessoal abraçou. Alguém vai se identificar, né? Tatuador foi uma delas, o próprio mototáxi, o cara da Biz, eu achava que, cara, daqui a pouco saiu uma pisadinha, uma coisa momentânea, daqui a pouco vai passar. E eu, cara, vamos acreditar nisso aí. E o povo abraçou essa música também, então a gente... A música é uma caixinha de surpresa. Do luxo pro lixo. Luxo pro lixo, essa é especial. Essa foi a virada de chave do Rainha Musical. Foi uma música que... Cara, todas as bandas tocavam, cantavam, os grupos tocavam nos bailes deles. Foi a música que ali, cara, a gente achou que seria, ia ser a música principal da banda pra sempre, assim, porque ela foi muito... É muito forte, essa música ali. E tu vê que é algo na vida real, né? Também, alguém, né? Vai do luxo pro lixo. É, me iludi bonito. Fala totalmente o que o povo vive, né, no dia a dia, essa música também. Muito bem, Prosa e Viola. Já já retornamos aqui nas redes sociais da Viva com o Maurício Lima, da grande banda Rainha Musical. Abriu a porta, viu o sol, convidando a aproveitar. Chama os amigos que hoje a piscininha vai rolar. E pra melhorar só da aurora. Domingão com a família, o churras tá no grau. Todo mundo reunido e curtindo no quintal. E pra harmonizar só da aurora. Seja como for, nesse verão, só da aurora. Vinícola Aurora, beba com moderação. Abriu a porta, viu o sol, convidando a aproveitar. Chama os amigos que hoje a piscininha vai rolar. E pra melhorar só da aurora. Domingão com a família, o churras tá no grau. Todo mundo reunido e curtindo no quintal. E pra harmonizar só da aurora. Seja como for, nesse verão, só da aurora. Vinícola Aurora, beba com moderação. Muito bem, Prosa e Viola, podcast do Grupo RS Com. Eu faço rádio há 25 anos, mas hoje eu digo que o Prosa e Viola é a menina dos olhos do Caiobá. Que maravilha. Maurício Lima, Rainha Musical. A Pamela tem pergunta aí, o pessoal interagindo, Pamela. É isso aí, Caiobá. Primeiro, então, eu vou te dar uma pergunta da Daniela, de Bento Gonçalves, que ela pediu qual que é o teu sentimento, então, de ter tantas músicas gravadas por cantores e bandas também aqui do Brasil. Cara... Pode repetir de novo o começo? Que eu não... É o teu sentimento de ter tantas músicas gravadas por cantores e bandas. É gratificante, Pamela. Como a gente vê, uma coisa é você cantar uma música de um outro compositor. Outra coisa é você cantar a própria canção. E melhor ainda, você ver uma canção tua sendo interpretada por outro artista e essa canção rodar, fazer sucesso, o povo se identificar. Tipo, um exemplo do quarto 12 do Passarela. Muita gente nem sabe que a música é uma canção minha. Mas o privilégio que eu tinha de chegar num evento e às vezes alguma banda tocando e o povo cantando, todo mundo junto, isso aí não tem o que descreva. Você saber, a gente sabe. Pô, essa música saiu da minha cabeça, fui eu que compus. Então é sensacional, gratificante mesmo. E a Kelly Ribeiro, acho que é uma pergunta que todo mundo aqui está fazendo, mas eu escolhi a dela, que já está por aqui, que é quando que tu vai voltar? Então, está previsto para fevereiro agora. Não, entra em férias. Dia 23 de janeiro e volta no início de fevereiro. E a previsão que eu estou esperando é para que até lá eu esteja tudo ok. Eu tive um processo de por 15 anos eu cantei fora da minha tonalidade, músicas muito agudas. Para a galera que for buscar no Google aí vai lembrar. A música explodiu, Esqueça Quem Sou Eu. Muita gente até achava que era uma, pelo nome Rainha, era uma mulher que cantava. Que a voz aguda, fina, né? Uhum. E eu, na verdade, eu forcei isso aí, não era a minha voz natural, como é hoje, guardanapo, essas músicas que eu gravei hoje. Porém, foram 15 anos que eu vim cantando assim. E até que chegou uma época, quando voltou da pandemia, voltou muito forte os bailes. Era um dia em casa, dois, e o resto todo tocando, dois, três shows por dia. E foi
acumulando, até que chegou um tempo que eu não dava mais conta de cantar todas as músicas, começava a faltar voz, e aí ali a gente resolveu, disse, cara, vamos fazer essa parada, vamos fazer um tratamento. Eu fui fazer exames mesmo e realmente a garganta estava muito inflamada, muito machucada, mas estou nesse processo de pausa, agora fazer um mês que eu estou parado, já vejo uma melhora muito grande, até no falar, a voz já voltou ao normal. Não experimentei cantar um tempo prolongado, a não ser uma, duas músicas assim. Mas acredito eu que até fevereiro vai estar tudo ok e vou estar de novo aí nos bailão do Rainha, nas festas, para a galera voltar a curtir com a gente. E Maurício, você, durante essa conversa aqui, eu notei que você é um exemplo para muita gente. E então mais um exemplo nesse caso. O artista tem que cuidar da voz, né? Nossa, cara, e eu sempre fui preocupado, Caiba, sempre fiz aula, desde quando eu falei lá no tempo de jogador, que eu queria ser jogador, minha mãe incentivou, me deu um violão, comecei nas aulas, sempre fiz, cara, sempre vim fazendo. Mas às vezes é coisa de você ter a humildade de reconhecer que aquilo não é pra ti, e isso é difícil. Sim. Sabe, você reconhecer, tipo, o cantar alto virou, tipo, algo que é melhor que o outro. No ponto de vista do cantor, pô, o cara canta mais alto que o outro. Bah, aquele cara é melhor, hein? E aquele ego vai ficando na cabeça. E eu hoje, graças a Deus, devido aos problemas, eu não tenho, mas eu não vou me importar se eu precisar baixar 2, 3 tons da minha música. Eu consegui cantar mais 20, 30 anos, sabe? Então, isso aí é algo que às vezes é um processo que muitos vão demorar a fazer. Mas eu vejo que você falou que é incentivador, que depois desse meu vídeo... Cara, já foram mais de 10 cantores me procurar no meu WhatsApp. Pô, Maurício, estou com o mesmo problema, cara. Me indica quem que você está indo, eu vou fazer a mesma coisa aqui. Porque às vezes os caras tinham medo de parar. Pô, se eu parar, eu não vou ter como viver. E na verdade, você está numa empresa que a empresa tem que te dar o teu suporte. Você se arrebentou dentro daquela empresa. Então hoje, graças a Deus, essa visão sempre foram dos patrões da banda. Eles sempre me incentivaram e hoje eu posso... Mesmo parado, ter meu salário, seguir vivendo minha vida. E acredito eu que vai servir de incentivo para outras bandas. O cara precisar, ele ir lá, os caras deram suporte, não mandaram embora e simplesmente, ó, se lasque, vai se virar, né? Então é mais uma coisa que a gente fez que vai servir ali para frente para ajudar outras pessoas, tenho certeza. Com certeza. Maurício, foi uma satisfação recebê-lo aqui no Grupo RSCom. As portas, né, de todas as emissoras do grupo estão abertas para você, para teus colegas músicos, e o Prosa e Viola é isso, valorizar o artista. Eu adorei estar aqui, cara, um abraço para todo mundo que participou, gente, quem não assistiu agora, depois pode assistir, agradecer ao Jorge, que sempre abriu as portas para mim, não é de hoje, né, Jorge, tá muito tempo também que eu vinha trazer as músicas aí, ele sempre rodou, e isso aí eu jamais vou esquecer, sempre quando o Zeca fala, ó, tem festa na Vila, vamos lá. Dá um jeito nessa agenda aí, vamos lá, que a gente deve muito pra Rádio Viva aqui, em toda a Serra Gaúcha, um canhão de audiência. Sempre gostei, Caiobá, do jeito que vocês levam aqui, de falar o que o povo quer ouvir, de não ter trava na língua e ficar pensando o que vai acontecer. Não, vamos lá e fala o que o povo quer ouvir. E é o diferencial da Viva, além de tocar as músicas que o povo gosta. Então, pra mim é um privilégio estar aqui, um abraço, Fabianão, toda a galera, todos os locutores aí da rádio. Tamo junto. Um grande abraço para você e para toda a equipe. Obrigado. Valeu. Pamela Yante, muito obrigado pela sua brilhante participação. Eu que agradeço, Maurício, então. Valeu. Obrigada por participar. E o pessoal também, obrigada por mandarem as perguntas. E sempre que a gente estiver aqui ao vivo, vocês podem mandar que a gente vai estar respondendo para vocês. Muito bem. Em nome da família Piccoli, do Daniel, da Raquel, do Emílio Nunes, Jorge Hansi, né, o Pajé colaborando com esse estúdio bonito, o Bruno, grande profissional. Enfim, em nome de toda a equipe do Grupo RSCom, em nome da Vinícola Aurora, com bons produtos, a Perfilais conosco, Confeitaria Helena, agradeço o seu carinho, a sua companhia e fica nas redes sociais para você compartilhar, ajudar a gente na divulgação do Prosa e Viola. Grande abraço!